Esta residência fica bem próximo ao Parque de Exposições, a apenas 200 metros da Avenida Doutor Jamildo. Linda e confortável residência, com 170 metros quadrados de área construída, em terreno de esquina, com 426 metros quadrados. São 3 quartos, sendo uma suíte com closet, banheiro social, sala para mais 2 ambientes, escritório ou sala de TV, copa cozinha com armários, estilo americana, dispensa, espaço gourmet com churrasqueira, bar e fogão cooktop, piscina, banheiro externo, canil, ducha de verão, garagem para 2 veículos e espaço para mais outro, portão automatizado, cerca elétrica com 6 fios, interfone, gramado, teto em laje e piso em porcelanato. Agende sem compromisso algum uma visita neste imóvel e veja que a Imobiliária Terra Sul é a certeza de você realizar um bom negócio. Casa com ótima piscina, espaço gourmet e churrasqueira. Localizada no centro de Balsas, nas proximidades das principais escolas, bancos e comércio. São 190 metros quadrados de área construída em espaçoso terreno, medindo 460 metros quadrados, com 3 suítes. Um com closet, banheiro social, sala com 2 ambientes. Ampla copa cozinha. Dispensa, área de serviços com lavanderia, espaçosa garagem, banheiro externo. Imobiliária Terra Sul sempre é a certeza de um bom negócio. E esta casa está com excelentes condições para você e toda a sua família. Ótima residência, situada a 600 metros da UEMA, centro de Balsas, em rua pavimentada e muito tranquila. São 165 metros quadrados de área construída em terreno, medindo 330 metros quadrados, com 3 quartos, sendo 2 suítes. Banheiro social, hall de distribuição, sala para 2 ambientes com hall social, copa cozinha, varanda, ampla garagem e pátio espaçoso com cerâmica. Área de serviço com lavanderia, espaço gourmet com churrasqueira, lavabo, ducha de verão e ótima piscina. Portões automatizados duplos, moderno sistema economizador de energia com 10 placas solares. Esta residência é somente para venda. Imobiliária Terra Sul, a certeza de um bom negócio. Já estão abertas as inscrições do Vestibular Facão 2017. Vão agora até o dia 18 de janeiro e você vai ter uma ótima oportunidade de cursar uma das mais conceituadas faculdades que nós temos aqui na região. Vou conversar com o professor Edson Mota e ele vai falar pra gente justamente sobre a data da prova, que já está confirmada, não é isso, professor? É isso mesmo, Marco. Você que está agora nos assistindo, é uma grande satisfação falar para você do Vestibular Facão 2017. Nós estamos sim com as inscrições já em abertos. Você pode estar nos procurando para realizar sua inscrição para este vestibular 2017. E é um ano que traz aí, que promete grandes transformações em todos os campos, e por isso você não pode ficar de fora. Entre o ano 2017 estudando, entre o ano 2017 se capacitando ainda mais com uma graduação, e assim você irá se projetar verdadeiramente para o mercado de trabalho e para a vida pessoal também. Professor, quais os cursos disponíveis e qual a importância da realização desses cursos? Marcos, a Facan de São Luís disponibilizou para Balsas, que é o polo aqui em Balsas, 3 cursos de graduação, que é o curso de Ciências Contábeis, o curso de Administração e de Pedagogia, que é um dos cursos que nunca sai da grade, o curso de Pedagogia. É um curso para todos os tempos, isto é fantástico também. Então você pode se inscrever para um desses 3 cursos. Agora, fala pra gente, professor. 3 turmas recentemente se formaram. Isso é importante, mostra a credibilidade de um curso que já tem anos aqui no mercado.
Isso, verdade. É, nós tivemos aí no mês de julho, as turmas de administração e as turmas de ciências contábeis que realizaram seu sonho, concluindo aí os seus estudos na sua graduação, fazendo então a sua formatura. Foram formados aí então administradores e contabilistas, né? E foi muito bonito, é interessante. E também turmas de serviço social que foram aí concluir então a sua etapa através da sua formação, da sua graduação no mês de setembro. Então foi um ano de graça para nós, o ano de 2016, com essas três turmas de ciências contábeis, turma de ciências contábeis, turma de administração, de serviço social, concluindo aí as suas etapas de graduação, fazendo aí a sua graduação, que foi uma coisa belíssima. Então quer fazer Facam e não quer fazer feio? Então venha para a Facam, venha aqui, nós estamos aqui na rua Edísio Silva, a mesma rua do Balsas Urgente, aqui próximo a Noivas e Noivas. Ou você pode estar ligando para nós no 3542-0206, 3542-0206. Será uma grande, imensa satisfação recebê-los aqui, conversar conosco, tomar um cafezinho conosco, entender mais sobre os cursos, fazer a sua inscrição e no dia 22 de janeiro você estará aqui realizando a sua prova, o seu vestibular. A Casa Sertaneja continua com mega ofertas para você, promoção e mais promoção para você que está construindo, reformando e decorando. Vamos às ofertas de hoje. Olha só, porcelanato Via Rosa, uma das maiores metragens que nós temos em porcelanato. 72 por 72 por apenas R$ 42,90, preço à vista, promoção porcelanato Via Rosa, uma das melhores marcas que nós temos em porcelanatos no Brasil e no mundo, por apenas R$ 42,90, preço à vista, metragem de 72 por 72. Nós temos várias opções de cores nessa promoção desse porcelanato Via Rosa, nessa metragem 72 por 72, por apenas R$ 42,90. Outra grande promoção, olha só, piso, Incopiso, 45 por 45. Por apenas R$ 13,90 à vista. Isso mesmo, R$ 13,90 à vista. Essa promoção espetacular aqui do Home Center Casa Sertaneja. Piso em Copiso, 45,45 por apenas R$ 13,90 à vista. Tem esse aqui que é bege e esse outro aí que é branco também nessa promoção de R$ 13,90 à vista. É um piso, qualidade boa, em Copiso, 45 por 45. R$ 13,90 à vista. Tinta Resicolor pinta muito mais. Olha só essa promoção. R$ 79,00 para você aqui no Home Center Casa Sertaneja. É tinta para você pintar o que você quiser. Nova fórmula. 20% de cobertura maior. Rende até 300 metros quadrados de rendimento. É isso mesmo. E sabe quanto custa? R$ 79,00. Aqui na promoção do Home Center Casa Sertaneja. Promoção de tinta Resicolor. Galão com 18 litros. É bom falar, por apenas R$ 79,00 à vista. Massa Corrida, essa promoção tá imperdível, por apenas R$ 49,90 à vista, galão com 18 litros. Isso mesmo, promoção Massa Corrida Coral ou Suvinil. Você quem escolhe qual das duas marcas você quer levar, ou se é Coral ou se é Suvinil. Galão com 18 litros, Massa Corrida por apenas R$ 49,90, preço à vista aqui na Casa Sertaneja para você, fácil de aplicar e fixar. Isso mesmo, Massa Corrida, Coral ou Suvinil, galão com 18 litros por apenas R$ 49,90 à vista, sempre com tudo para construir, reformar e decorar com a qualidade que sua obra exige e que você merece. E o preço, você já sabe, é preço de Casa Sertaneja, facilidade de pagamento, tá aí na tela, é só você vir aqui e aproveitar. Tá construindo, reformando e decorando? Vem pro Home Center Casa Sertaneja e veja como é fácil você fazer a sua decoração, a sua construção ou a sua reforma. Casa Sertaneja, construindo seus sonhos! Eu vou falar agora para você da Pazan Moda Masculina, que fica aqui na Praça Joca Rego, no centro de Balsas, apenas aguardando sua visita, meu amigo homem, que gosta de andar sempre muito bem elegante, por dentro da moda, e gosta muito mais ainda de economizar. Primeira oferta de hoje, eu vou mostrar a você terno Oxford, do tamanho 42 ao 60, completão, R$ 149,90, qualidade Pazan, para você que gosta de se vestir bem. Calça, mais blazer, facilidade assim, você pode andar para qualquer lugar aqui de Balsas, não vai encontrar um terno
nesse padrão, nessa qualidade e com esse preço. Agora eu vou mostrar um outro terno, que é esse aqui, olha só, terno microfibra, também completão, microfibra, slim, por apenas R$ 399,90, é isso mesmo, R$ 399,90, terno microfibra, slim, última moda no Brasil e no mundo para você aqui de Balsas, por apenas R$ 399,90, qualidade Pazan Moda Masculina, 100% fabricação própria. Para você que está procurando uma camisa 100% algodão, manga longa, tradicional, a Pazan Moda Masculina tem camisa 100% algodão, manga longa, tradicional, a partir de R$ 69,90, isso mesmo, R$ 69,90, camisa 100% algodão, manga longa, tradicional, gente, é fabricação própria, é garantia. Pazan Moda Masculina. A Pazan Moda Masculina oferece para você que gosta de andar sempre por dentro da moda e sempre muito bem elegante, camisas gola polo a partir de R$ 59,90. Gente, é isso mesmo. Camisas gola polo a partir de R$ 59,90. Camisas slim fit também 100% algodão. Aqui na Pazan Moda Masculina você encontra a partir de R$ 79,90. Gente, é qualidade, é preço. É oferta para você que gosta de andar por dentro da moda, super elegante, tá assistindo o programa Bazar? Então aproveite, camisas Slim Fit, 100% algodão, Pazan Moda Masculina, a partir de R$ 79,90, isso mesmo. Todas as camisas que você está vendo aqui no nosso programa Bazar, o seu canal de vendas, você encontra aqui na Pazan Moda Masculina, a partir de R$ 79,90. Pazan Moda Masculina oferece para você calça social a partir de R$ 44,90. É qualidade Pazan, calça social a partir de R$ 44,90. Estas foram as facilidades da Pazan Moda Masculina, que fica aqui na Praça Joca Rego, em frente à Prefeitura, somente aguardando a sua visita, bem no Centro Comercial de Balsas, muito bem localizada a loja. E você, amigo homem, gosta de se vestir bem, gosta de andar elegante e gosta também de economizar? Então faça uma visita à Pazan Moda Masculina, que a gente está te aguardando. Aceitamos todos os cartões de créditos e as formas de pagamento, você já sabe. É cliente Pazan? Sai daqui satisfeito. Pazan Moda Masculina, no centro de Balsas, só aguardando a sua visita. Atenção, vem aí o novo vestibular da FACAN 2017. Novos cursos ofertados em Balsas. As inscrições já estão abertas para Pedagogia, Administração, Ciências Contábeis, todos autorizados pelo MEC. Processo seletivo, dia 22 de janeiro. Ligue agora e agende a sua prova pelo telefone 3542-0206. Início das aulas em fevereiro. Faça FACAN e esteja preparado para grandes oportunidades. Eu agora vou mostrar para você uma nova opção para o seu futuro. Eu vou falar da Eletromáquinas, que tem várias novidades e muitas opções para você montar o seu próprio negócio. Seja ele supermercado, padaria, lanchonete, restaurante, açougue e sua cozinha na linha industrial. A Eletromáquinas está oferecendo para você uma grande novidade que nós temos no mercado. Isso mesmo, todos os modelos de calçados com certificado CA, certificado autorizado pelo Ministério do Trabalho. Conforto e proteção para os seus pés, adequado para o uso de clínicas, laboratórios, escritórios e todos os tipos de trabalhos que você pode imaginar. Ótima anatomia, possui bactericida, evita odor nos pés, design arrojado e moderno, leve, macio, flexível, extremo conforto, durável e resistente. É reciclável, é amigo do meio ambiente. Instruções de limpeza, impermeável, permite lavar com água, sabão, detergente, desinfetante ou produtos similares. Esta é uma exigência de acordo com o certificado autorizado aí pelo Ministério do Trabalho. Vários são os modelos que nós estamos oferecendo para você e os preços, preço de Eletromáquinas para você montar o seu negócio ou para você que já tem seu negócio e precisa desse calçado. É para padaria, lanchonete, hospitais, clínicas, todos os tipos de necessidades para trabalho. A Eletromáquinas oferece calçados e mais calçados, tem de todos os tipos,
cores, modelos e tamanhos. Vale a pena você conferir. São calçados e mais calçados autorizados aí pelo Ministério da Saúde, Ministério do Trabalho, para você que tem clínica, hospital, padaria, lanchonete, supermercado. Esta é uma excelente opção que a Eletromáquinas oferece para você. São itens e mais itens que a Eletromáquinas oferece para o seu negócio. Todo bom churrasqueiro exige um produto de qualidade. E olha só a qualidade desse material que a Eletromáquinas oferece para você. E tem mais, são itens e mais itens para o seu churrasco. Agora, você já sabe, pode confiar, a qualidade é Eletromáquinas. Olha só a quantidade de itens para churrasco que a Eletromáquinas oferece para você. Itens e mais itens com a qualidade que você quer e o seu negócio precisa. Eletromáquinas oferece qualidade, bom gosto, requinte, sempre para você que quer montar o seu negócio. Seja na linha de supermercado, padaria, restaurante, açougue ou conveniência. A sua cozinha está precisando daquela panela de pressão? Olha só a qualidade, a variedade e o tamanho que a Eletromáquinas oferece para você. Aqui na Eletromáquinas você encontra balanças e mais balanças para todas as suas necessidades. Balança eletrônica de alta precisão, balança digital com capacidade de até 50 quilos, portátil, digital, prática e muito precisa. Todos os tipos de balança você encontra aqui na Eletromáquinas. A Eletromáquinas fica aqui na rua Duque de Caxias, apenas aguardando a sua visita, com todos e muitos mais itens que você acompanhou aqui no Bazar. Eletromáquinas, seu negócio começa aqui. Aproveite nossas facilidades, faça uma visita sem compromisso e veja como é fácil você montar o seu negócio. Eletromáquinas! O Centro Educacional e Profissionalizante Paulo Freire, um dos mais conceituados aqui da região, oferece cursos e mais cursos para você se profissionalizar e ficar, é claro, muito mais antenado com o que está rolando no Brasil e no mundo. Eu vou conversar com o professor Edson e ele vai falar para a gente quais os cursos de capacitação hoje oferecidos pelo Paulo Freire.
Marcos, o Centro Paulo Freire veio realmente para ficar e está realmente trazendo grandes oportunidades para as pessoas se capacitarem e concluir seus estudos. Em relação aos cursos de capacitação, Marcos, nós estamos neste momento ofertando 3 cursos de capacitação para o mercado de trabalho. Um que é o classificador de grãos, que é um curso fantástico, quase que não se encontra aqui na cidade. Não perca esta oportunidade, venha aqui até o Centro Paulo Freire, que está aqui no prédio da Facan, e faça sua matrícula no classificador de grãos. Este curso acontecerá à noite, de segunda às sextas-feiras, é uma semana de curso. O outro curso de capacitação que nós temos no momento, Marco, também é o assistente jurídico. Nós temos vários escritórios de advocacia aqui na cidade de Balsas, mas faltam profissionais para trabalhar na parte de secretariado desses escritórios, né? E que vem entender também dessa questão jurídica. Então, este curso de assistente jurídico é para você que deseja trabalhar em escritórios de advocacia. É um curso que tem uma duração de quase 2 meses. As aulas também acontecerão à noite. Então, não perca, venha fazer a sua matrícula para este curso de assistente jurídico. E um outro curso que é o carro-chefe, Marcos, de curso de capacitação, é o curso de frentista. Esse curso tem chamado muita atenção. Você, amigo, dono de posto de combustível, fique sabendo que em Balsas nós já temos várias pessoas formadas nesta área, capacitadas nesta área, e estamos capacitando mais pessoas. Nós estamos abrindo a nossa primeira turma para o ano de 2017 e você já pode fazer a sua matrícula para o curso de frentista com estágio. São 3 cursos de capacitação que irão te colocar no mercado de trabalho. Sobre os cursos técnicos que o Instituto está oferecendo. Marcos, nós estamos com o curso técnico de edificação da construção civil. Você que é apaixonado na área da construção, de desenhar plantas e assim por diante, vem então se matricular no curso técnico de edificação da construção civil. Este curso acontece à noite, de segunda às quintas, das 7h30 às 9h30 da noite. E o outro curso técnico é o curso técnico de administração. Você que gosta desta área de administração, administrar a empresa a qual você trabalha ou a sua própria empresa, você quer crescer dentro da sua empresa, venha fazer o curso conosco, técnico de administração, que vai te colocar também, te projetar para o mercado de trabalho de forma grandiosa. Isso, Centro Educacional e Profissionalizante Paulo Freire, um dos mais conceituados para você. Como está a sua audição? Você está ouvindo bem? Como anda o desenvolvimento do seu filho na escola? Seu bebê já fez o teste da orelhinha? Na Auditiva, você conta com fonoaudiólogas capacitadas para cuidar bem de você e de quem você ama. Nós trabalhamos com audiometria tonal e vocal, fazemos imitanciometria, teste da orelhinha, terapias fonoaudiológicas em geral, terapia de voz, terapia de linguagem e adaptação de aparelhos auditivos da marca Videx. Como sabemos qual o aparelho correto para cada perda auditiva? Nós sabemos indicar e adaptar o aparelho correto para cada perda auditiva diante da audiometria, né? Que é um exame audiológico, é um exame rápido, indolor, não é invasivo, onde o fonoaudiólogo faz, dá estímulos sonoros que o paciente recebe através de fones de ouvido dentro da cabine audiológica. A audiometria, ela diz se o paciente tem uma perda auditiva, qual é o tipo e o grau dessa perda, né? Então, a partir daí, nós vamos escolher o melhor aparelho para aquela perda auditiva. Aqui nós temos um aparelhinho da Videx, né? Que é a marca que a gente trabalha. É o Videx Unique. É o lançamento da Videx. É um aparelho pequeno, esteticamente, né? Ele é super confortável, então ele supre perdas auditivas até uma perda profunda, né? Que é a maior perda auditiva que o paciente pode ter. A gente trabalha com o teste do aparelho auditivo, é um teste gratuito, onde o paciente coloca o aparelho, vai para sua casa e fica até 7 dias com esse aparelho, fazendo adaptações de 2 em 2 dias, né? Então, se você já percebe que tem essa dificuldade em entender o que as pessoas falam, tem que ficar perguntando sempre para repetir, é interessante fazer o exame da audiometria para detectar se há uma perda auditiva, porque quanto antes começar uma adaptação com o aparelho auditivo, mais fácil fica.
vou falar agora para você da Aniele Modas, que está com uma promoção agora nesse final de ano, agora para dezembro, imperdível para você que acompanha o nosso bazar. Olha só, qualquer que seja a compra aqui na Aniele Modas, isso mesmo, eu falei, qualquer que seja o valor da compra, você vai concorrer a R$500 de compras aqui na loja. Isso mesmo, R$500, dá para comprar muita coisa, dá para você se vestir bem, ó, economizando. Já sabe, qualquer que seja o valor da compra aqui na Aniele Modas, você vai concorrer a R$500 em compras dentro da própria loja. Gente, aqui na Aniele Modas tem novidades e mais novidades em moda masculina, feminina, infantil. Tudo que é novidade da moda, que tá rolando no Brasil e no mundo, você encontra aqui na Aniele Modas. E olha só o que nós temos de novidade para você. Para quem quer andar elegante sempre por dentro da moda, a Aniele Modas tem muitas novidades em roupas femininas. Masculina e infantil. Perfumes nacionais e importados. Na seção masculina temos calças e camisas com padrão de qualidade e preços baixos. Ternos slim fit adulto e para crianças de todos os tamanhos. Camisas manga longa, curta e polo. Calças sociais e esporte fino. Essa é uma promoção, uma sessão imperdível para você visitar aqui na Aniele Modas. Olha só, qualquer que seja a camisa desta sessão, custa para você a partir de R$35. São camisas masculina, gola V, gola redonda, esporte, gola polo, manga curta, a partir de R$35. Isso mesmo, qualquer que seja a camisa desta sessão aqui na Aniele Modas, você vai pagar a partir de R$35. A partir de R$35. Não se veste bem agora se não quiser. Olha só, essa é a sessão que você acompanha a partir de R$35. Gente, é roupa boa, qualidade excelente para você que quer se vestir bem, gastando pouco. E mais, ainda participa da promoção. A qualquer que seja a compra aqui na Aniele Modas, você recebe o cupom para concorrer a R$500 em compras para você. Na seção feminina temos vestidos finos e longos para todas as ocasiões. Saias do tamanho 34 ao 56. São novidades e mais novidades recém-chegadas do sul do país. A mulher que exige elegância e gosta de andar sempre por dentro da moda, procura a Aniele Modas. Essa promoção aqui da Aniele Modas não vai dar para quem quer. Olha só, blusas de viscose, tem todos os tipos, cores, tamanhos e modelos a partir de R$25. Gente, é viscose, é qualidade. Eu tô falando aqui da Aniele Modas, que fica bem no Centro Comercial de Balsas, bem ao lado aqui do Banco do Brasil, apenas aguardando a sua visita. E olha só essa blusa. Blusa, minha amiga, mulher que tá assistindo o bazar, tenho certeza que vai gostar. É viscose, é qualidade. E sabe quanto custa? R$25. Isso mesmo que você ouviu. Blusas, R$25. É qualidade Aniele Modas. É para você que gosta de se vestir bem e paga pouco. Olha só, blusas, R$25. Essa é a promoção imperdível. Corra, porque essa promoção é só enquanto durar o estoque. Acabou? Acabou o estoque, acabou a promoção. Blusas de viscose, para minha amiga mulher que está assistindo o bazar, apenas R$25. Blusas de viscose, aqui na Aniele Moda, imperdível. Corre, porque o estoque está acabando. Atenção!
Atenção! Vem aí o novo vestibular da FACAN 2017. Novos cursos ofertados em Balsas. As inscrições já estão abertas para Pedagogia, Administração, Ciências Contábeis, todos autorizados pelo MEC. Processo seletivo, dia 22 de janeiro. Ligue agora e agende a sua prova pelo telefone 3542-0206. Início das aulas em fevereiro. Faça FACAN e esteja preparado para grandes oportunidades. Eu agora vou falar para você da Milênio Autogestão Proteção para a sua motocicleta a partir de R$ 30,00. Isso mesmo, amigo, que você ouviu. Proteção para a sua moto a partir de R$ 30,00 e só quem oferece isso é a Milênio Autogestão. Sabe por quê? É muito importante você segurar a sua moto. A gente sabe muito bem que hoje a insegurança está muito alta. Por isso, proteja a sua motocicleta com planos aqui da Milênio Autogestão a partir de R$ 30,00. Vou falar com o seu Lucas e ele vai explicar pra gente rapidinho como é fácil, simples e barato você proteger a sua moto. Seu Lucas, qual a diferença do plano tradicional para esse que nós estamos oferecendo da Milênio? A diferença é o custo, né? Hoje os seguros tradicionais, eles só visam lucros, né? Ele não se preocupa em fazer alguma coisa de bem para a comunidade, né? Nós trabalhamos com essa proteção, é uma proteção de baixo custo, né? Que as pessoas têm condições de pagar essa mensalidade sem prejudicar o seu orçamento mensal. Agora, qualquer pessoa com uma moto pode fazer esse seguro? Pode. Qualquer pessoa, desde que ele tenha habilitação, né? Ele pode fazer essa proteção sem problema nenhum. Há avaliação de perfil? Não há avaliação de perfil, tá? Não há necessidade da pessoa ter a carteira há muito tempo, não há necessidade de localidade onde mora, porque, por exemplo, a seguradora, os seguros tradicionais, eles exigem que você tenha a carteira há muito tempo, eles querem saber se onde você mora é uma região de risco. E para nós não tem nada disso, todo mundo tem os direitos iguais. Bom, eu tenho uma moto, já faz um certo tempo que eu tenho essa moto. Há possibilidade de eu não fazer esse seguro por causa da idade da minha moto? Não, aqui na Milênio você pode fazer, até com 20 anos de uso a moto, a gente pode fazer a tua proteção sem problema algum. Agora, a proteção é ou não é imediata? É imediata, a partir do momento que você fez a adesão, né? Você preencheu a adesão e pagou a taxa de adesão, que é para a vistoria. Após a vistoria, a sua moto já sai já protegida. E tudo é feito aqui na Milênio? Tudo aqui na Milênio, com certeza. A Milênio já está aqui já há 2 anos na em Balsa, né, com o seguro de EPVAT, e a gente agora está fazendo essa parceria, né? E a gente está aqui para fazer essa parceria com o povo de Balsa. Agora, seu Lucas, fala para a gente. É certo mesmo que com R$ 30 eu posso proteger a minha moto contra roubo, incêndio, batidas, tudo certinho, batidas? Pode, a partir de R$ 30, com certeza absoluta, tá? Esse sistema de proteção já existe no mercado já desde 2002, né? Agora que está subindo para cá, para a região norte. Mas lá para o sul, lá para o centro-oeste, já existe há muito tempo. Agora, os interessados, o que devem fazer? Você, amigo telespectador aqui do Bazar, o que deve fazer para você ter o seu seguro da sua moto a partir de R$ 30? É você nos procurar, né? Que a gente está em inteira disposição para ir ao seu encontro para poder fazer essa proteção para o seu bem. Fácil localização, amigos telespectadores aqui do Bazar. Milênio Auto Seguros fica ao lado do Balsas Urgente, bem no Centro Comercial de Balsas, apenas aguardando a sua visita. Estamos lhe aguardando. Milênio, protege a sua moto com apenas R$ 30 mensais e é fácil, fácil, fácil você ter a sua moto protegida com apenas R$ 30 por mês. Isso mesmo, R$ 30 por mês, você vem aqui, segura a sua moto, passa pela vistoria, não tem limite de habilitação, não tem limite de idade para sua moto, tá ok? E é muito simples e fácil, não é isso? É, não existe burocracia nenhuma, tá? Muito fácil, tá bom? Milênio Autogestão, vem pra cá, a gente está te aguardando bem no Centro Comercial de Balsas e veja como é fácil você ter a segurança do seu veículo. Todo mundo sabe que é bom
Afinal de contas, a gente está vivendo numa sociedade onde está cada dia mais perigoso você sair de casa com a sua moto. E a Milênio está oferecendo para você planos a partir de R$30 na segurança de sua moto. R$30, já imaginou? R$30 por mês, você assegura um bem muito valioso que é a sua moto. E a gente está aguardando você aqui no Centro Comercial de Balsas, ao lado do Balsas Urgente, com a sua visita. Sem compromisso algum, você pode vir aqui, pegar maiores informações e ver e comprovar como é fácil, a partir de R$30, você proteger a sua moto. Falei da Milênio! Quais as principais dificuldades que podemos encontrar em crianças no que diz respeito ao desenvolvimento da linguagem? Uma das dificuldades mais frequentes é o atraso no desenvolvimento da fala, que pode ser ocasionado por vários fatores. Alguns deles podem ser a chupeta, o uso da mamadeira e o uso do dedo por tempo prolongado. Isso vai ocasionar uma respiração pela boca, vai ocasionar uma alteração no desenvolvimento da musculatura da face e vai provocar uma dificuldade da articulação de algumas palavras. E também a falta de estímulo dos pais em casa para com a criança. Então nós, fonoaudiólogos, damos algumas dicas em relação a isso. Quando a criança falar alguma palavra errada, como totatola, ao invés de Coca-Cola, o pai dá o modelo correto. Às vezes soa engraçado, né? Bonitinho, mas é importante o pai dar o modelo correto para que a criança saiba a forma correta de falar a palavra. É importante também estimular a leitura desde pequeno, mesmo que a criança não saiba, né, ler ainda, é importante para que ela tenha esse hábito, aumente o seu vocabulário, aumente a conversação espontânea em casa e também separar um tempo para a criança com jogos de encaixe, brincadeira com fantoches, quebra-cabeça, para que elas comecem a desenvolver o seu raciocínio lógico. Então, se os pais perceberem que as crianças estão com troca nessas letras, ou estão omitindo, ou distorcendo, é importante ele procurar o fonoaudiólogo para que a gente possa auxiliar nesse desenvolvimento e esclarecer qualquer dúvida que eles possam ter quanto ao desenvolvimento da linguagem na criança. K3 Modas tem uma promoção imperdível para você, amiga mulher, que adora andar por dentro da moda. Olha só, para você que gosta de andar sempre por dentro da moda, a K3 Modas oferece novidades e mais novidades em roupas feminina e masculina. Os descontos são de 10%, 30% e 40%. Aceitamos cartões. À vista, descontos especiais. Na K3 Modas tem cintos masculino e feminino, bolsas e carteiras. Venha conferir nossas novidades. Deixa eu mostrar agora a você a coleção de bonés que a K3 Modas tem para você. Você que gosta de boné, tenho certeza, tá vendo e vai achar incrível e bonito. Olha só, bonés da Tomboy, todos os modelos, todas as cores, por apenas R$39,99. Ah, Marcos, mas aí na praça tem um boné mais barato e de repente eu quero um Tomboy. Bom, venha pra K3 Modas, converse com a nossa gerente, que eu tenho certeza que ela vai lhe oferecer um bom desconto nos bonés da Tomboy por apenas R$39,99 aqui na K3 Modas. Olha, tem nessa cor, tem no preto, tem no azul, tem essa outra cor, tem este outro azul aqui. E para você que gosta de boné, esta é uma excelente opção. Bonés da Tomboy por apenas R$39,99, a loja K3 Modas. Que fica aqui na Gomes de Souza, apenas aguardando sua visita. A K3 Modas sempre está abarrotada de novidades e muitas promoções para você que gosta de se vestir bem e economizar. K3 Modas, Rua Gomes de Souza, Centro. Custa caro. Se você tá do lado, eu me sinto tão bem. Você sempre me ganha na manhã. Que mistério você tem? Arrumei a mala mais de uma semana. Só falta você me chamar pra eu fugir com você. Mudei meu status, já tô namorando. Antes de você aceitar, já te assumi pro Brasil. Te amo, eu não sei, mas quero
vende em menos de um mês. Porque te amo eu não sei, mas quero te amar cada vez mais. O que na vida ninguém fez, você fez em menos de um mês. Eu arrumei a mala, mais uma semana. Só falta você me chamar pra eu fugir com você. Mudei meu status, já tô namorando. Antes de você aceitar, já te assumi pro Brasil. Ei, ei, porque te amo eu não sei, mas quero te amar. Porque te amo, eu não sei, mas quero te amar.